Over the last couple years, I haven't put out music in so long. Calma aí, você entendeu alguma coisa que ele disse? Não? Bom, dá uma olhada no curso da professora Stefani para aprimorar o seu inglês e conseguir atingir os seus objetivos. Primeiro link na descrição. Should be me.